Quê? Tô filmando. Beijo com vinho. Glória a Deus. Aí o carro a gás, né? É o carro a gás? Carro a gás, pode explodir. Meu Jesus, pai. Eu tô com medo que meus filhos estão ali embaixo, eles vão ficar curiosos. Não dá pra ir agora. Olha os bonecos.